Olá, gostaríamos de avisar a todos que a palestra iniciará em 5 minutos. Obrigado.
Bom dia a todos. O Comitê de Implementação do Software Livre inicia hoje um novo ciclo de palestras técnicas, onde o tema abordado será Data Discovery e Software Livre. Esse ciclo de palestras é uma iniciativa da Regional do Rio de Janeiro e, mais fortemente, da nossa colega Cláudia, que foi a mentora dessas palestras e ajudou a organizar esse ciclo. Nós gostaríamos de falar que o projeto de BI, Data Warehouse e Data Mining são interessantes e complexos de desenvolver uma organização por causa da sua natureza integradora entre conceitos de negócio e tecnologia. Esse é o tema da nossa palestra. Gostaríamos também de falar que a atividade é transmitida pelo Assist. Nós estamos ao vivo do Rio de Janeiro, mas as regionais todas são servidas só pelo Assist, né? E os contatos poderão ser feitos pelos canais da diáspora, br.com.br/u/sisgovbr, pelo Twitter, @sisgovbr, e pelo Facebook, www.facebook.com/sisgovbr. Para falar mais sobre esse assunto e a fazer a apresentação dos palestrantes, eu vou convidar a nossa colega Cláudia, mentora dessas palestras, para falar sobre o tema. Obrigado. Bom dia, Décio. Bom dia, colegas. Eu estou aqui com o Jansen e com o Marcelo para dar início ao ciclo de palestras. Eu gostaria de complementar a fala aqui do colega Décio com a seguinte informação, que Business Intelligence tem como objetivo analisar os dados disponíveis para gerar informações e conhecimento útil ao processo de tomada de decisão. Uma das possibilidades de implementar BI é reunir os dados tratados em um banco de dados consistente e histórico, um data warehouse, que possibilite uma visão integrada e total do negócio para análise estratégica através de ferramentas OLAP, implementando assim um longo processo de captação, tratamento e disponibilização das informações oriundas de sistemas transacionais. Os sistemas transacionais geram um volume gigantesco de dados e, em meio a essa massa de dados, existem informações que passam despercebidas. É necessário explorar esses dados usando o processo de descoberta do conhecimento em base de dados. E para efetuar esta descoberta, a busca destas informações, que em muitos casos são de extrema relevância ao negócio e alavancam, em alguns casos, ações que geram um diferencial para o negócio. Com este objetivo, podem ser aplicadas soluções Big Data, Data Discovery e Data Mining, que possibilitam encontrar padrões ou tendências em grandes massas de dados, sejam suas fontes, sistemas transacionais, redes sociais, e-mails, sites, listas de discussão, entre outras. Então, na abertura do nosso ciclo, temos aqui hoje a nossa primeira palestra, Tomada de Decisões com Auxílios das Redes Sociais. A presença aqui no momento no auditório, temos o Jansen Oliveira, que possui graduação em análise de sistemas informatizados pelo Instituto Superior de Tecnologia do Estado do Rio de Janeiro, especialização em Data Warehouse, Data Mining e Gestão do Conhecimento pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, e atualmente é analista de BI do jornal O Globo. Temos também a presença do senhor Marcelo Muniz, graduado em Informática Matemática pela Universidade Estadual do Rio de Janeiro, possui especialização em Data Warehouse, Data Mining e Gestão do Conhecimento pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro. Atualmente é analista de Business Intelligence e atua em projetos no segmento da construção civil, Usina Hidrelétrica de Belmonte, Grupo Lafarge, no ramo de energia Coffee Neo GDF Suez, dentre outros. Com vocês, Jansen. Obrigado, Cláudia. Muito obrigado a todos que estão presentes aqui. É um prazer inenarrável poder trazer um pouco do nosso conhecimento, um pouquinho do que a gente adquiriu de conhecimento, não só profissionalmente, mas também academicamente, juntar tudo isso, poder passar para vocês o que a gente conseguiu aprender nessa jornada. O nosso assunto de hoje está aqui, tomada de decisões com o auxílio das redes sociais. As redes sociais hoje, acho que todos aqui, todos que assistem,
tem a noção da importância que ela tomou na vida das pessoas hoje. A rede social se tornou a pracinha do século XXI. Todos estão ali presentes. E as marcas, as organizações, as empresas já se deram conta disso. Todas as empresas, inclusive todas as organizações de modo geral, privadas ou não, estão presentes nas redes sociais e colocam suas comunicações nesse ambiente. Porém, ainda é perceptível que essas empresas, organizações, elas colocam suas comunicações, mas ainda fazem uma observação muito manual do que da receptividade das comunicações que elas colocam no ambiente das redes sociais. Então, essa pesquisa, esse trabalho que surgiu de uma observação do meu ambiente de trabalho, da necessidade, ou melhor, da oportunidade de poder automatizar essa percepção da receptividade das pessoas que estão conectadas à sua rede. E, principalmente, lançar mão de técnicas e de gráficos e de ferramentas que pudessem auxiliar os tomadores de decisão a ter uma visão diferenciada do seu negócio a partir das observações sociais, não só as financeiras. As financeiras são muito comuns, mas tomar uma decisão com base no que as pessoas estão dizendo e nos grupos é algo também importante para as empresas, e dentro do ambiente das redes sociais, onde todo mundo está jogando uma ideia, fica um pouco mais fácil ter uma percepção de quem é o seu público. E o que a gente pretende aqui hoje é mostrar como utilizar essas ferramentas para poder exibir para os tomadores de decisão uma visão diferenciada do próprio negócio, que muito provavelmente ele não está acostumado a observar. Bom, a análise de dados, né, é algo que tem surgido, tem emergido no mercado de TI, não tem tanto tempo. A profissão cientista de dados, ela é algo recente, algo que tem emergido e tem ainda um pouco de confusão, é um trabalho ainda de ciência mesmo, sabe? É uma coisa muito empírica ainda. Você tem N ferramentas diferentes, você tem que fazer um trabalho de colocar tudo isso num liquidificador, pegar todas as informações e conseguir, para conseguir extrair uma informação bacana, né? Então a gente vai dar uma passeada sobre um pouco do dia a dia do cientista de dados, do analista de dados, que quer trabalhar com as redes sociais. A principal rede social, a gente sabe, aqui no Brasil pelo menos, é o Facebook. A gente pretende, na nossa análise, falaremos bastante sobre o Facebook, porém, as análises, elas não se restringem ao Facebook. Tanto Twitter, tanto quanto Pinterest, tanto quanto Foursquare, todos eles disponibilizam ferramentas, APIs, que trazem a possibilidade da prospecção dos dados para que a gente faça alguma dessas análises que mostraremos ao longo da explanação. Bom, isso aqui é só para mostrar que o surgimento da ideia, ele veio, como eu disse, da observação dessa necessidade. No meu ambiente de trabalho, eu observava que, às vezes, havia uma campanha. Eu trabalho numa empresa de mídia, e havia uma campanha de marketing qualquer que era lançada sobre qualquer assunto, era lançado numa rede social, no Facebook, e aí as pessoas tentavam ver como é que está sendo a receptividade da campanha, o que as pessoas estão dizendo sobre a campanha.
E era uma coisa extremamente empírica. A pessoa, ela entrava no perfil do Facebook, analisava lá, olhava as respostas das pessoas, o que as pessoas estão comentando, se teve bastante curtido ou não, mas era totalmente baseado em observação, era feeling. As pessoas entravam, olhavam e, eu acho que as pessoas estão dizendo mais ou menos isso. E a partir daí traçava uma estratégia qualquer. E a gente de informática sempre olha para isso, né, como uma oportunidade de, automatização. A gente pode automatizar isso. E foi a partir dessa observação e aproveitando que naquele período estava fazendo um projeto final para pós-graduação, juntamente com o amigo Marcelo, aproveitamos essa oportunidade para pegar esse caso e tentar fazer um projeto para usar as ferramentas disponíveis no mercado, livres, que fosse o mais barato possível de implementação, para poder levar ao tomador de decisão, essas pessoas que estavam fazendo essa observação da receptividade da campanha, com mais rapidez, alguma ferramenta que conseguisse auxiliar a tomada de decisão da pessoa de forma rápida. Porque rapidez nesse ambiente de rede social é importante. Uma comunicação falha, uma comunicação que não caia muito bem, ela precisa ser tratada com uma rapidez incrível. Porque, como eu disse, é a pracinha do século XXI, só que você não fala num coreto para poucas pessoas, você fala para o mundo. Então, alguma comunicação que saia mal pode sim afetar muito a sua marca. Nós já fomos apresentados. Rapidinho, isso aí que é só para pontuar, como a Cláudia falou. Trabalho no jornal Globo, especialização em Data Warehouse. Beleza, vamos lá. Umas informações básicas sobre o Facebook, já que é a rede principal que a gente pretende mencionar aqui. Esses números, eles são de janeiro desse ano, eu tentei atualizá-los, não consegui, então acho que ainda são válidos, vale para as análises. São 1,39 bilhão de usuários ativos mensais, as pessoas podem entrar, fechar essa conta, eles mantêm essa média de 1,39 bilhão de usuários ativos hoje. O tempo médio do uso por dia é de 21 minutos e isso é muita coisa. Se você analisar com outros sites, a empresa que trabalha tem alguns sites de relevância no Rio de Janeiro e são números bem menores e não são ruins, é porque realmente o Facebook está fora da curva. Só esses dois números já mostra o quanto é relevante você se posicionar bem dentro de uma rede social. Você falar para um possível grupo de 1,39 bilhão de pessoas, aonde as pessoas estão bastante tempo conectadas, ou seja, tem muita atenção dispensada ali dentro, então é importante que você mantenha uma boa imagem dentro dessa rede, você se comunique bem dentro da rede social. Seria por dia isso? Seria por dia. A propósito, só deixar claro aqui, eu não mencionei, mas uma palestra que se propõe a falar de redes sociais, então vocês podem interagir a qualquer momento, fazer perguntas, inclusive quem estiver assistindo fora, podem fazer perguntas a qualquer momento. Nossa motivação foi a que eu já havia mencionado, que era dar uma rapidez para a decisão do tomador de decisão. O tomador de decisão, ele precisa de rapidez, porque nesse ambiente você pode se queimar com muita facilidade. E é o caso desse post. Essa senhora, Justine Sacco, isso aconteceu em 2013. Ela é sul-africana e ela trabalhava numa grande empresa chamada IAC. Ela tem sites relevantes no meio da internet. Um dos mais conhecidos talvez seja o Match.com, que aqui no Brasil é conhecido como Par Perfeito. E outros sites como o Vimeo. E ela
era diretora de comunicação dessa empresa. E um belo dia ela estava viajando e estava no aeroporto na Inglaterra, Heathrow, e ela, por algum motivo, ela entendeu o que se passava na cabeça da senhora, ela começou a fazer postagens aleatórias de tudo que ela via e falando mal das pessoas, como, ah, esse senhor do meu lado está fedendo, que horror, ah, que pessoa feia aqui do meu lado. E aí, em um determinado momento, ela fez esse post: estou indo para a África, espero que eu não pegue AIDS, estou brincando, sou branca. Um post infeliz. Ela, nesse momento que fez o post, ela tinha aproximadamente 200 amigos. Algumas reportagens que pesquisei falavam de 187 no momento em que ela postou. Outras reportagens falam em 189, mas o número beira os 200. E nós sabemos, quem está no ambiente de redes sociais, quem frequenta esses ambientes, sabe que 200 amigos é um número fácil de se atingir. Você não precisa ser uma pessoa muito famosa para ter 200 amigos nessa rede. Eu mesmo tenho 300 e poucos amigos e definitivamente não sou uma pessoa famosa. Então ela postou pensando que estava postando para o meio dela. Então essa confusão é um problema. Ela acabou postando isso na rede social e por algum motivo as pessoas se indignaram e começaram a compartilhar e isso começou a viralizar. Ela, por sua vez, postou isso. Ela estava no aeroporto, ela estava viajando, indo para a África do Sul, terra natal dela. Ela postou e desligou o celular. E embarcou no avião, como muita gente faz. E ficou incomunicável. Era uma viagem longa. Ela ficaria 11 horas em trânsito. Essas 11 horas, apenas 11 horas, foram suficientes para detonar com a vida dela. Em 11 horas, essa senhora... O nome dela começou a ser veiculado em rádios, em TV. As pessoas viram um trending topic do Twitter, ou seja, o assunto mais comentado naquele momento. E a repercussão foi tão ruim, tão grande, que a empresa que ela trabalhava precisou se pronunciar. A empresa precisou vir a público, numa emissora de TV, dizer que estava desligando e não compactuava com o que ela tinha pronunciado na rede social e que estava desligando a funcionária, a diretora de comunicação. Em 11 horas, ela estava voando ainda e a vida dela tinha sido detonada por uma comunicação infeliz. Quando ela embarcou no avião como uma pessoa que passaria despercebida em qualquer lugar. Quando ela desembarcou, ela era a pessoa mais odiada do mundo naquele momento. Em 11 horas apenas, ou seja... A importância de você se posicionar bem e saber com rapidez o que está acontecendo no ambiente de rede social é importante. E esse caso mostra isso. Foi com uma pessoa física. Poderia ser com uma empresa, poderia ser com uma organização qualquer que esteja presente nesse ambiente. A importância da tomada de decisão rápida e saber com rapidez o que as pessoas estão falando fica evidenciada com esse caso. Não existe, por exemplo, um critério do Facebook de fazer um policiamento interno sobre esse tipo de comunicação? Olha, existe um controle para dizer que isso aí é inadmissível, de retirar de imediato, não deixar esse quando negócio propagar. Quando você tem que falar no microfone porque está sendo transmitido. E aí para que os outros escutem... Tá ok. Eu estou recebendo uma pergunta aqui e vou passar o microfone para a pergunta. Eu digo assim, o Facebook não teria um tipo de policiamento para imediatamente fazer um controle e vendo que a informação é de caráter inadmissível, cortar imediatamente, não deixar replicar. Por exemplo, você vê o Estado Islâmico, por exemplo, que hoje põe, né, aqueles assassinatos com criança decapitando gente adulto e tal, e vai pela internet para o mundo inteiro. Aí criança vê, é uma coisa inadmissível também. Sim. Existem algumas redes sociais que existem esse tipo de comunicação de onde os usuários podem dizer que o conteúdo é impróprio, como por exemplo o YouTube. Tem que ter liberdade de expressão, então. Mas eu acho que tinha que ter um tipo de policiamento para proibir esse tipo de informação veicular pela rede social. Entendeu? Sim, sim. E mais uma pergunta aqui? Na
Alô, eu não fiquei tão impressionado pelo período de 11 horas, a gente sabe, pelo menos eu sou bem ignorante nessa área de informática, mas no período, não estive falando certo, mas no período de 11 horas a gente sabe que isso retumba rapidamente pelo mundo inteiro. O que mais me impressionou, eu acho que isso foi a burrice dessa mulher, quer dizer, não é nem que a opinião dela seja uma opinião estúpida, racista, é a burrice dela que me impressiona. Burrice é chato, né, cara? É a falta de visão também, prejudica tudo do país. Como é que ela, diretora de uma empresa como essa, faz... aí eu acho que tem que deixar mesmo, não tem jeito. E ela se danou, evidentemente, por causa disso, levou outras Mas pessoas. Mas também era interessante ver quantas pessoas apoiaram ela até essa decisão que ela botou também, porque deve ter tido um índice X de pessoas que já estavam a favor e contra. Cuidado com o horário. Não, deve ter tido. Mas o que me impressionou foi isso, né? Sim. Existem algumas pessoas que acham que estão falando para si dentro da rede social, né? Então, acaba complicando um pouco, né? Mas, sim, passar a palavra rapidinho aqui para o Marcelo. Então, sou o Marcelo, né? Então, hoje em dia você se fala no controle, por exemplo. Não é controlar a liberdade de expressão nem nada, então, mas é uma questão de, sei lá, de foco, né? E não deixar a coisa... Tá. Então, hoje em dia já se fala no controle de, por exemplo, à noite, você pode estar postando muito no Face e pode ser que você esteja bêbado. Então, assim, já se fala nesse controle de ele detectar isso e ele vê bem o que você pode estar postando. Quer dizer, se você está postando demais, se não está de acordo com o comum, ele meio que filtrar isso, né? Já se fala isso nas redes sociais, serem inteligentes nessa parte. Bom, agora que nós vimos, né, um exemplo do quão é importante se posicionar bem e entender o que se passa, nós vamos pegar um exemplo real, um caso. Nós vamos explanar dois casos aqui que nós observamos como um processo que nós montamos para fazer essas observações do que está sendo dito ali na rede e vamos explanar também as ferramentas que usamos, visualizações que nós colocamos para que os tomadores de decisão possam se apoiar. Por exemplo, esse é um post da CBS, é uma rede de TV americana. Nós vamos colocar esse caso em inglês, depois nós vamos colocar outro caso em português. A técnica é muito parecida para as duas línguas. E a gente resolveu analisar um post de uma emissora, que é um perfil de mídia, geralmente é um perfil que tem bastante comentários ali, né? Perfil de empresa de mídia. E o post é aparentemente despretensioso. O que a gente queria saber os comentários das pessoas, se eles estão positivos, negativos, eles são neutros, enfim. Resolvemos rotular os comentários dessa forma, positivo, negativo ou neutro. E para o algoritmo, para a máquina poder nos dizer se aquele post foi bem recebido ou não. O post diz o seguinte... você perdeu, em tradução livre, você perdeu o NCIS Los Angeles, que é um programa de TV, não tem problema, você pode assistir no nosso site. E convida as pessoas a assistir o programa no site deles. Ou seja, nada demais, ele não fala absolutamente mais nada, ele só coloca o link e diz que a empresa está disponibilizando ali para você assistir. Pois bem, e aí nesse gráfico, a gente... fez a análise dos comentários que estavam lá dentro desse post, e esse gráfico mostra o seguinte, que essa barrinha vermelha, está um pouco difícil de ler ali, mas ela está dizendo que aqueles comentários são os negativos, esse branco são os neutros e aqueles cinza são os comentários positivos, né, ali naquele. E aquilo, poxa, é estranho, né? Pelo menos quando a gente olhou aquilo ali e viu um post despretensioso, como é que as pessoas estão reclamando tanto? O cara só está te convidando para assistir o programa que ele disponibilizou e colocou o link ali. Então, uma primeira ferramenta que nós utilizamos foi essa de ver os comentários. Eles estão tendendo a positivo ou estão tendendo a negativo. Então, o tomador de decisão ele já pode ter um primeiro contato com uma ferramenta um pouco diferente.
aí, uma observação um pouco diferente. As pessoas estão recebendo bem ou estão recebendo mal a minha comunicação? E nesse caso, não estavam recebendo tão bem. Aí fica, obviamente, a pergunta, por quê? Então, esse é o segundo passo. A gente precisa entender o que, que as pessoas estão falando. Então, o segundo recurso interessante, nesse caso, é montar uma nuvem de tags. A nuvem de tags, você vai buscar dentro daqueles comentários os principais termos que estão sendo ditos ali naquele ambiente, naquele momento. E para essa comunicação, os termos que se destacam é CBS, que é a emissora, é um tratamento um pouquinho mais apurado, de repente, se a gente estiver pegando sempre posts da CBS, ele acaba virando um termo muito repetido, então seria eliminado. Mas é um tratamento. Porém, os outros termos são totalmente relevantes. O que aparece bastante ali é em tradução livre, pagar, assistir programas, shows. Ou seja, as pessoas elas clicavam naquele site, naquele link, e foi no meu caso, eu cliquei ali para ver o que se passava. E quando você clicava no link, você caía num paywall, numa barreira, dizendo que, beleza, para você assistir você vai ter que pagar. Mas, poxa, e as pessoas, não, eu não quero pagar para assistir isso aqui. E até porque a CBS lá nos Estados Unidos é um canal amplamente distribuído por emissoras de TV a cabo, que as pessoas pagam, e as pessoas simplesmente falam, não, me recuso a pagar pela segunda vez para assistir o programa, eu não quero pagar pelo programa. Então, ele tentou se dar um golpe barato e o pessoal disse... a galera falou, peraí, assim não pode, né? Da CBS não dá e tal. Exatamente. E as pessoas olharam para isso, não, eu rejeito. E eu tenho certeza que nesse momento, o tomador de decisão, nesse caso aí, ele já tem já uma ferramenta, ele já conseguiu dar uma analisada de como foi a receptividade. Agora vocês chegaram a analisar que tipo de conteúdo era, a essência do conteúdo disso aí, não dessas pessoas rejeitarem. Não, sim, mas que tipo de programa... Que tipo de programa seria o conteúdo desse programa para a pessoa rejeitar? Ele só rejeitar porque tem que pagar mais ainda, entendeu? Sem saber do conteúdo. Sim, sim. Eu acho que eles acessavam porque tinham uma ideia do conteúdo, né? Sim. É importante também saber isso. Que tipo de conteúdo era? Sim. Pergunta se as pessoas rejeitavam pelo tipo de conteúdo. Aparentemente, a nuvem ela esclarece um pouco isso, se destaca muito o fato de pagar. Sim. Então as pessoas, independente do conteúdo, as pessoas estavam rejeitando o fato de pagar. Então era pela curiosidade de saber o que era aquilo. As pessoas, mas aí tinha o pagamento, desistia. Desistiam. As pessoas simplesmente rejeitavam o fato de pagar. Muito provavelmente até as pessoas que chegavam naquele post já até conheciam o programa, já viam, mas elas até se sentiam atraídas pelo convite para assistir, mas não, eu não quero assistir porque tem que pagar. Então, uma possível decisão do tomador lá de decisão é ele analisar se está tendo um bom retorno. Se não estiver dando um bom retorno, já sabe-se que então, as pessoas não querem pagar. A percepção talvez fosse de se sentirem traídas pela própria empresa. Pode ser. É possível também que eles tivessem se sentido traídos pela postura da empresa. Verdade. Esse é um dado interessante. Sim, sim. Isso que ele perguntou, ele me roubou a pergunta aqui. E a postura da CBS com relação a isso? Olha, boa pergunta. A postura da CBS é desse. Bom, ela não se pronunciou. Uma das coisas que a gente tenta levar com essa ideia é justamente as empresas começarem a se posicionar dentro da rede, conversar com as pessoas que estão o tempo inteiro ali te dando indicações. Porque na rede você acaba funcionando como um formigueiro e as pessoas vão deixando rastros. As pessoas vão deixando esses rastros, porém as empresas ainda trabalham como se, numa era um pouco mais antiga, como se funcionasse como uma manada, onde um guia e todos têm que ir naquele sentido. Não, a comunicação agora tem duas vias, entendeu? Mão dupla. Ela vai e volta, as pessoas têm um acesso muito mais direto à empresa.
E isso é bom. A empresa ela pode se beneficiar muito disso. Porque isso, do mesmo jeito que a organização está vendo o perfil dela, os perfis são públicos. E a própria organização, no caso de um ambiente competitivo, por exemplo, ela pode vir a olhar o perfil do concorrente e descobrir alguma fraqueza do concorrente. Eventualmente, se uma outra emissora, sei lá, de repente quisesse lançar num horário, não sei, ou lançar algum outro programa que tenha uma audiência parecida, com um perfil, um público parecido, que seja gratuito lá na web, vá lá e coloca, entendeu? Então, o tomador de decisão pode pegar lá, dar uma espiada na outra empresa, é público, e tentar ver um pouco da fraqueza do concorrente. Né? Bom, esse é o ranking de comentaristas, né? Porque quando você está nesse ambiente, você pode pegar as informações das pessoas. Então, no caso do Twitter, então, o Twitter ele te dá acesso à API do Twitter, que é o ambiente onde você consegue fazer o resgate dos dados, e isso é aberto, isso é público, qualquer desenvolvedor pode ter acesso a essa API. Você consegue pegar os dados todos de quem está ali dentro. Você consegue pegar os posts do cara, então você consegue traçar um perfil do cara. E as pessoas que estão ligadas ao perfil da empresa podem, deixam esses rastros, e esses rastros podem ser pegos. Por exemplo, com base na coleta dos comentários, na prospecção dos comentários, a gente pode montar um ranking. Quem são as pessoas que mais estão comentando? Se esse cara comenta coisas boas, comenta coisas ruins, o que essas pessoas estão dizendo? Por exemplo, nesse ranking de comentaristas aí, que também foi extraído lá daquele perfil da CBS, tem um camarada ali que mais comenta ali, daquele período que a gente pegou, é o tal do Jordan Powell, sei lá. Ele comenta bastante coisa positiva. São 7 posts positivos. Ou seja, esse cara aparentemente tem um bom relacionamento com a minha marca. Agora, por ali você não consegue pegar a parte de grau de instrução, classe social. Olha, depende da rede social. Não, eu digo Facebook. Ali você no Facebook você só consegue pegar, se eu consigo pegar as informações pessoais do cara. Só LinkedIn daria margem. Depende da rede social. No Facebook você consegue pegar? Sim. É importante explicar o seguinte. Dentro do Facebook especificamente, existem 3 entidades ali. Você pode ser um usuário que tem um perfil, que é chamado perfil. Existem uma empresa que tem a página, é uma outra entidade dentro do Facebook. E existe a aplicação. A aplicação, ele é um pouquinho... Talvez quem esteja ali dentro do ambiente do Facebook reconheça quando você clica em alguma coisa, abre uma janelinha e vem o aplicativo tal deseja ter acesso às suas informações X, Y, Z. Elas vêm listadas ali pequenininho e você aceita aquilo. E é nesse momento em que a pessoa que está tentando prospectar o dado consegue. Ou seja, se você é uma aplicação dentro do Facebook e alguém se conecta a essa aplicação, você tem acesso a tudo aquilo que você pediu lá no início. Ou seja, quando o cara aceitou a sua aplicação, ele concordou que as informações que ele estava listando ali, que o desenvolvedor do aplicativo pediu, serão concedidas. Dentro do Twitter, é liberado. Você pega a informação, a rede do cara, quem são os amigos do cara, sem qualquer tipo de dificuldade. Dentro do Twitter é um pouco mais fácil. Nesse caso aqui, a gente pegou os comentários, você consegue achar o identificador único do usuário, ou seja, você sabe quem é especificamente, porém as informações que vêm são básicas. Nome... se eu não me engano, vem a idade também, e só. Muito pouca coisa. Ok. Com base nisso aí, é um ranking, você também consegue observar as pessoas que estão falando mal. E esse cara,
pode ser um problema para a organização, para a empresa que tenta se posicionar bem ali dentro. É, nós estamos muito acostumados, o tomador de decisão está muito acostumado a tomar alguma medida anti-churn, anti-saída das pessoas, com base em decisões financeiras. Ele observa se a pessoa tem um bom retorno, né? É um usuário antigo, um bom retorno, e aí a partir dessa análise, ele observa se é interessante desprender algum dinheiro em forma de promoção, em forma de algum pacote diferente, enfim, para tentar manter essa pessoa. Já sei. Tenho uma pergunta para você. Pode falar. Eu gostaria de pedir ao palestrante, no caso, o colega Carlos, que está online, pede que cite quais foram as ferramentas usadas de software livre na criação desses gráficos, na geração dessas estatísticas, para enriquecer. Sim. Essas ferramentas elas serão todas mostradas. Eu vou colocar ali um painel, já está bem próximo já desse slide. Mas, só para adiantar, pô, foi algumas ferramentas aí, como R, a API do Twitter, a API do Facebook, também Veca, Java desenvolvemos, enfim, será detalhado daqui a pouquinho, ok? Bom, como eu pronunciava, o tomador de decisão, ele pode tentar reter uma pessoa. E a análise financeira, ok, ela é muito importante, mas vamos supor um caso em que haja, de repente, um empate, eu tenho uma verba e eu não posso desprender muito dinheiro para a quantidade de pessoas que tem ali, não está cabendo. Então, quem é mais relevante eu tentar manter dentro da minha base? De repente, eu consiga descobrir alguém que está mais insatisfeito com isso aí, entendeu? Com um ranking. Com esse ranking eu consigo observar, bom, esse camarada aqui, ele está muito negativo, ele é um pouco mais perigoso. Então, vamos tentar melhorar um pouco a imagem com esse cara. Agora, só isso é importante? Talvez não. Porque existem pessoas que estão ali posicionadas dentro da rede social, mas que eventualmente não tem uma rede de contato tão grande. O cara, de repente, ele tá ali, está dizendo, falando muito mal da empresa, está falando que, ou da organização, do governo, enfim, do político, alguma coisa, mas o cara, de repente, não tem tanta relevância. Às vezes ele pode estar falando sozinho só para ele. E é aí que se lança a mão de mais uma técnica interessante para o tomador de decisão. É você observar quem é mais relevante dentro da minha rede de contatos. Essa é uma rede um pouquinho menor, uma rede pequena. Eu fiz com a minha rede de amigos, que eu pedi para... Por favor, clique aqui. Adicione esse perfil aqui de teste. E as pessoas se conectaram ali. E a gente vê um grafo onde eu consigo observar quem tem mais ligações dentre as pessoas que estão no meu ambiente. Isso no caso do Facebook. Dentro do Twitter, eu consigo pegar toda a rede de todo mundo ali. E montar o primeiro grau ou até o segundo grau começa a ficar muito, muito dispendioso você fazer esse tipo de análise. Agora, qual é o conceito de relevância que você está colocando ali? Sim. O que acontece? Qual o conceito de relevância que está sendo mostrado nisso aí? Vamos supor que aquela pessoa que esteja falando, aquele camarada lá daquele ranking de lista, que esteja falando muita coisa negativa. Porém, dentro da minha rede, talvez ele pode ser aquele cara que está isolado lá fora. E por mais que ele esteja falando coisas negativas, esse cara está falando para ninguém. Não afetaria. Ele não, a minha imagem ela não é tão afetada quanto, por exemplo, é um pouquinho difícil de ler, mas tem um camarada ali que tem 4 ligações dentro da minha rede de contatos ali, é o Paulo Guilherme Bolandini. Mas também não pode ser feito uma leitura inversa, quer dizer, o cara que está afastado pode ser primordial para a imagem da empresa também? Sim, podemos chegar lá. Tem esse duplo sentido também. Não.
Não. Porque dentro da, da minha rede... Pelo que ele fala, pelo que ele indica na, na crítica dele. Dentro da crítica dele, ok, eu consigo pegar... Esse cara vai agregar a nuvem de tags à opinião dele. Se muitas pessoas estiverem falando o que ele está falando, a opinião dele vai ajudar a empurrar o termo, a tag daquela reclamação, eventualmente. Mas, de repente, esse cara está reclamando muito e não é o principal problema, porque a tag, aquela nuvem, ela evidencia os principais problemas. Você pode, eventualmente, ver algumas pessoas que estão comentando muito negativamente e tentar observar especificamente essa pessoa, fazer um atendimento específico para essa pessoa. Você conseguiu identificar que essa pessoa ela está com problemas e você consegue atacar essa pessoa. Mas isso é uma análise específica. Mas se você quiser tratar de forma coletiva e entender os seus principais problemas, as suas principais fraquezas, o que as pessoas estão falando da sua marca, você pode usar aquela tag para entender o coletivo e aquela pessoa vai estar ajudando a empurrar isso. Mas aí você está seguindo uma linha de interpretação, né? Criada já dentro de um conceito aí para ler esse esquema todo. Exatamente. E isso nada mais é do que teoria de grafo. Porque dentro da teoria de grafo, você consegue achar, e existem ferramentas, e nós citaremos um pouquinho mais à frente, os centroides, existem ferramentas que conseguem calcular dentro de um grupo, porque esse grupo está pequeno. E eu vejo ali o cara que mais tem ligações, mas de repente o cara que tem mais ligações tem um cara que às vezes tem um pouquinho menos ligações, mas aquele cara, para aquela rede, é mais importante, porque por ele pode chegar a mais caminhos do que o cara que às vezes tem um pouquinho mais de ligação, mas está lá numa ponta e de repente não é a pessoa mais importante. Então, como é que você faz a análise do grau de importância de cada um desses pontos? Assim, o primeiro, qual é o mais importante ou menos importante numa escala de... Ah, o primeiro, de ligação, né? A primeira coisa, é a mais importante quando você está olhando para o gráfico, o número de ligações da pessoa. Por exemplo, existe um ponto ali, o Felipe Almeida, que é o camarada que está mais lá para o alto. Esse cara tem 3 ligações. Para a minha rede, esse cara é menos importante do que o cara que está aqui do lado e tem 4 ligações. Esse cara, quando ele comenta, quando ele fala, repercute mais. A audiência. Quando você implementa esse grafo, você usa que tipo de ferramenta? Qual? Olha, isso pode ser feito dentro do Gephi. Você pode pegar a matriz e colocar dentro do Gephi, ou o próprio R. Ele é um pouco mais limitado em relação ao Gephi, porque ele te dá uma matriz pronta, mas você não consegue explorar análises ali dentro. Mas o R pode te dar um grafo desse também. Existem bibliotecas dentro do R que... Mais para frente você vai falar dessas ferramentas. Mais para frente eu vou falar dessas ferramentas. E que dão esse tipo de visão também. Já vamos entrar um pouquinho mais nesse detalhe. Você pode usar esses ferramentas, esses programinhas em qualquer momento ou cada um segue uma linha de ação assim, independente ou dependente um do outro? Você entra com um, você pode entrar com o outro. Qual o processo de captura dos dados? Qual ferramenta você usou para capturar? Qual Sim. você qual tratou, o processo? Né? Qual o processo? Que ferramentas eu utilizei? Também, já estamos chegando lá, vai ser bem explanado aí. Tanto o processo de prospecção e as ferramentas de análise vão ser bem explanadas já. Bom, vocês observaram que aqui tem um negócio interessante também. Essa rede, ela não se formou à toa. Não por coincidência, todas as pessoas que estão agrupadas ali são amigos meus de trabalho. E as pessoas que estão um pouco mais afastadas, elas são pessoas de outros círculos meus. Eu pedi a algumas pessoas do meu trabalho para adicionar esse perfil e algumas outras pessoas fora desse ambiente para adicionar dentro desse perfil. E quando a gente monta esse grafo, quando as pessoas se ligam, você percebe claramente que se formou um grupo. Isso, quando você está fazendo uma análise de grafo, isso fica muito evidente. Então eu conseguiria, como um tomador de decisão, observar isso também e ver quais são os grupos que se formam. Então eu começo a ver quais são os comentários.
e quais são, se os comentários são positivos e negativos, se eu conseguir separar por grupo, eu sei exatamente qual é o tema que aquele grupo específico está falando, o que, que eles estão pronunciando, se aquele grupo tende mais a positivo, ou se tende mais a negativo. Então eu consigo saber também, dentro das pessoas que estão ligadas a mim, quais são os grupos e aqui aqueles nichos, que é exatamente isso aqui, o que os nichos estão dizendo. E como eu falava, a ferramenta GAF, aí já é uma coisa, aqui inclusive tem essa diferença. Isso aqui foi montado no R e aqui já é o GAF, que quando você está dando muitos pontos, e tal, o R fica impraticável. Então, dentro do GAF, ele consegue agrupar para você e te mostrar qual é o ponto mais relevante dentro das pessoas que estão conectadas a você. E ele consegue separar esses grupos em nichos, onde você pode, de repente, rotular e descobrir quais são os grupos que estão ligados a você. É assim na nossa vida. A gente tem os grupos do trabalho, tem as pessoas que a gente conhece da escola, e isso acaba se evidenciando também dentro da rede social. Quando um perfil de uma organização, de um político, da empresa, enfim, ele se liga a muitas pessoas, essas pessoas estão agrupadas. Você está no Rio de Janeiro, óbvio que você vai conhecer mais pessoas que estão aqui dentro do Rio de Janeiro, essas pessoas vão se agrupar. Quem está em Brasília vai conhecer mais pessoas de Brasília, essas pessoas vão se agrupar. E os grupos do Rio de Janeiro estarão mais alinhados do que os grupos de Brasília. Então, a coisa, você consegue ter essa visão de como as pessoas estão separadas e como esses grupos estão se comportando. Dentro do Twitter, por exemplo, eu consigo pegar com facilidade a informação, mesmo sem ser um aplicativo, a informação de idade. Então, de repente, eu consigo rotular isso por idade e ver as pessoas de determinada idade que estão mais agrupadas ali, elas estão comentando determinada coisa. Aquele grupo está mais positivo e esse grupo está mais negativo. E eu também consigo identificar justamente quem é a pessoa mais importante numa segunda análise possível também. Que exemplifiquemos. Eu faço um tweet, eu faço um post lá numa rede social. E eu vou, é como se fosse tirando uma fotografia. Essa fotografia, ela mostra, vamos supor, às 10 horas eu publiquei. E às 10 horas, essas pessoas desses grupos aqui tinham retweetado o meu post, compartilhado. Aí, 10 minutos depois, eu tiro uma outra fotografia e eu já consigo ver outras pessoas que foram compartilhando. Até que, em determinado momento, chegou uma pessoa daquele grupo que, quando ela compartilhou, estourou o meu post. Ele foi muito compartilhado. E aí, nesse momento, eu consegui identificar uma pessoa que é muito relevante dentro do meu grupo. Provavelmente, às vezes, uma pessoa famosa, imagina dentro do Twitter, por exemplo, um post seu ser retweetado pelo Rafinha Bastos, que é uma pessoa muito famosa aqui, muito conhecida, e que dentro do Twitter ele é muito conhecido, muito seguido. Então, essa pessoa, por exemplo, ela influencia muitas pessoas. Então, se dentro da rede dele ele retweetar alguma coisa, por exemplo, ele vai ser facilmente identificado, porque muitas pessoas vão retweetar provavelmente o que ele postou, e você consegue observar isso. Agora, isso não quer dizer que a informação que esteja sendo trabalhada seja real, né? Daquela pessoa, né? Não. Vocês levantaram, entendeu? A pessoa tem credibilidade pela maioria, né, que acessa ali, né? Mas não quer dizer que a pessoa que está dando aquela informação seja, vamos dizer assim, verdadeira no que está falando. Não necessariamente. O dado em si que está sendo analisado pode não ser real. Verdadeiro. Passa o microfone, que é mais fácil. Entendeu? Tá. Não, sim. O dado, assim, o cara simplesmente compartilha, né? Muitas vezes nem checa o que está sendo compartilhado, mas você sabe que aquilo está influenciando muitas pessoas. Então, isso para o tomador de decisão é importante, eu saber, eu conseguir rotular bem com as comunidades, as pessoas com que eu estou rotulando. De repente você pode fazer uma campanha dentro desse ambiente de redes sociais segmentada, você tentar chegar com uma abordagem para aquele grupo gigante ali do meio e de repente uma outra abordagem para aquele grupo um pouquinho mais separado que de repente tem um perfil um pouquinho diferente. Jansson, pode falar.
Então, sobre a informação, é assim, é justamente o devido à engenharia social, assim, vamos dizer, tá. eu mostro foto minha, eu saio de casa, alguém pode saber que eu moro ali. Okay. Então, muita gente realmente prevendo isso, não coloca os dados, assim, coloca que mora em outra cidade, coloca que a idade diferente, realmente acontece isso, pensando na segurança. Mas, assim, o próprio Facebook e as outras também, eles falam, olha só, se nós detectarmos que tem dados incorretos aqui, a gente pode, como é gratuito, você não está pagando por aquilo, a gente pode fechar o teu perfil. Né? Mas, assim, nunca soube de ninguém que tenha tido o perfil fechado. Mas é possível, sim, que aqueles dados... Mas tem muita gente que passa informação irreal, né? Isso, Mesmo, assim, eu não coloco o meu nome completo no Facebook, eu coloco o nome e o apelido, né, porque, assim... Bom, também tivemos essa análise de comportamento por período. Isso é bem interessante, foi uma coisa que me chamou a atenção, porque uma vez que a gente está analisando se a mensagem é negativa, ou se é positiva, ou se é neutra, a gente pode pegar o horário das postagens e ver qual é o período. E me chamou a atenção ver que em determinado momento do dia, no período da manhã, pelo menos para esse perfil analisado, as pessoas postavam coisas mais positivas e ao longo do dia as pessoas partiam para mensagens mais negativas. O percentual de mensagem positiva no fim do dia, lá no período da tarde, tardinha, à noite, ele diminuía. Então, não sei, a pessoa provavelmente ela pode tem ali os problemas dela durante o dia e trabalha, esquenta a cabeça e desconta a noite ali naquele ambiente de rede social. Então, não sei, eventualmente uma empresa de mídia, alguma coisa, pode tentar tomar isso para colocar um post para esse humor do cara, provavelmente. E tentar angariar ali os compartilhamentos, o que tanto busca, assim, né? Ou então uma comunicação qualquer de algum órgão, nesse sentido. Pode ser também pelo noticiário ao longo do dia, né? Você acorda bem, começa a ver notícias e vai mudando o teu humor, né? Sim, sim, pode ser. Então, pode ser correndo o noticiário, você viu um noticiário, violência, alguma coisa, e mudou o humor. Então, mas aí o que o Jansen quis dizer eu vou postar sobre o produto da minha empresa, sobre o serviço, de tarde ou de noite, quando as pessoas são mais negativas? Não, eu vou procurar postar mais de madrugada ou pela manhã, quando elas são mais positivas. Tá? Então, a gente está fazendo aqui a análise automática, né, dos comentários, para ver se eles são positivos ou negativos. Não é uma coisa simples, mesmo porque a gente não usa só palavras, a gente usa símbolos. Né? Tem os emojis, os emoticons, que assim, a priori você ia descartar. Né? Mas esses emojis, você está demonstrando ali se você está com raiva, se você está triste, né, se você está feliz. E isso é importante na tua análise dos comentários, né? Porque a gente está fazendo aqui uma análise de polaridade, positivo, negativo ou neutro. Mas existe uma outra coisa que a gente não está abordando aqui, que é a análise de sentimentos, para saber se você está com raiva, se você está triste. Além disso, o emoji, assim, mesmo a análise, levando em conta a análise dos emojis, eles não são uma coisa única. Porque no Ocidente, eles são esses emojis mais verticais. Na parte da direita, não sei se vocês conseguem enxergar, são os orientais. São emojis mais verticais. Né? E os nossos emojis ocidentais são mais horizontais. Então, há uma dificuldade. A gente tem que dependendo da localização, né, fazer uma análise bem... vamos dizer... customizada, né, para cada lugar. Bom, nós vamos agora passar rapidamente, agora que nós já vimos algumas possíveis análises ali, um outro case bem rápido, que é muito parecido com os anteriores, mas agora nós aplicamos para os correios, por exemplo.
nós entramos ali no perfil do site dos Correios para ter também esse entendimento. E nós pegamos os posts dos dois últimos meses, aproximadamente, ali, os dois últimos meses, para ter uma ideia do que as pessoas estão falando naquele ambiente dos Correios. E a gente viu o seguinte, que as pessoas estão falando, esses são os principais temas ali, entrega e encomenda. Isso, quando olha aqui, está extravasando ali na rede, na nuvem de tags, encomenda, entrega e encomenda. E o interessante é que as comunicações do Correio, ele não trata disso. Então, tem uma divergência entre o que o Correio está comunicando e o que as pessoas estão comentando. Já sei, tem uma pergunta. Sim. Tem uma pergunta aqui do Felipe, que ele está online nos acompanhando, ele está perguntando, os comentários negativos, no caso, também não poderiam ser críticas construtivas? Como diferenciar isso? Podemos filtrar o que é relevante para a melhoria dos serviços prestados pela empresa? Seria pelas palavras-chave, pelos verbos adjuntos, palavras chulas, etc.? É possível filtrar o que interessa verdadeiramente? Sim, é totalmente possível. Conforme você vai fazendo uma análise de uma empresa e você quer chegar a uma análise específica, mais específica possível, você pode ir direcionando os termos. Quando você está fazendo a prospecção dos dados, dos posts, uma das coisas que você monta é a lista, é a chamada stop list, né? Que são as palavras-chave ali que, se elas aparecerem muito, você deve ignorar. Ou, de repente, o outro lado também pode acontecer, que é você eventualmente dar algum peso para alguma palavra que você acha que, se aquilo aparecer, eu tenho que destacar. Então, geralmente, por conta dessas stop lists, dessas palavras que devem ser ignoradas, você acaba direcionando. É o caso, por exemplo, que eu comentei lá da CBS. A CBS, naquele perfil dela, o termo CBS aparecia muito forte ali. Mas o analista, a pessoa, o cientista de dados, a pessoa que está lidando com aquela análise ali, montando a análise, ele precisa ter esse sentimento de que palavra eventualmente pode vir a aparecer naquele ambiente que eu estou estudando e que não vão contribuir. Muito provavelmente o nome da empresa que eu estou trabalhando, por exemplo, no caso dos Correios aqui, que é o que está evidenciado nesse momento aqui na tela, o termo Correios, ele é um termo que se repetirá, com toda certeza. Então essa palavra deve ser retirada para poder melhorar a análise. Para eu conseguir aprofundar a análise de termos, a busca, é importante a gente fazer uma técnica chamada stemming, em português, lematização, que é comparar o radical das palavras. A gente retira eventuais sufixos, marcadores de numeração, né, no plural, para poder chegar no radical da palavra e comparar. Por exemplo, eu tenho dois termos, por exemplo, encomenda e encomendas. Então, eu não posso comparar os dois, porque dentro da análise do computador, encomenda e encomendas são termos diferentes. Então, eu preciso comparar com o radical, que no caso ele é encomende-se, que eu também retiro o marcador de gênero, né, masculino, feminino. Então, você compara com o radical das palavras e você vai direcionando a análise através desses top lists, as palavras que eventualmente se repetirão muito. Elas devem ser retiradas. O significado não é o mesmo de encomendas e encomendas? Exatamente. É para manter o significado que se faz isso. Porque dentro de uma análise, lá dentro do algoritmo... Reconhecer como sendo a mesma coisa. Reconhecer como sendo a mesma coisa, né? Ele, eventualmente, quem esteja me ouvindo, esteja um pouco mais familiarizado com programação, sabe que para o computador um caractere maiúsculo e outro minúsculo tem diferença. Então, é importante fazer essa diferenciação. E aqui, rapidamente, passar aqui por essa... A análise aí, que é uma árvore de classificação, a gente quando monta o algoritmo lá e a gente tem essa resposta da ferramenta, que rápido, vou comentar mais à frente, qual rapidinho, ferramenta? É a VECA, nesse caso isso foi montado pelo VECA. E
ele monta essa árvore de classificação. E isso é só para evidenciar mais ou menos como ele toma a decisão, como o algoritmo está tomando a decisão. A gente treinou o algoritmo para entender como são os comentários dos Correios. A primeira coisa, a primeira decisão que ele toma, que é a que o algoritmo entendeu, que é o termo mais relevante para saber se, para ele começar a caminhar, para entender se a frase que a gente está analisando é positiva ou negativa, dentro daquele ambiente dos Correios é o termo parabéns. Tá? Não sei se está visível ali, mas é o termo parabéns. Então, a primeira decisão que ele toma é, se eu encontrar o termo parabéns, eu sigo um caminho. Se eu não encontrar o termo parabéns, eu já vou para outro. E isso aqui, até para o tomador de decisão, apesar de parecer ter uma cara um pouco feia, ela também é interessante. Por exemplo, eu fiz uma análise há pouco tempo do TripAdvisor, que é uma ferramenta bastante conhecida para quem está viajando, procurando hotel, até restaurante. E no caso específico de procura de hotel, pegamos ali alguns comentários e eu achei interessante você ter essa visão um pouco diferenciada. O principal termo que ele procurava para ver se a mensagem era positiva ou negativa sobre os hotéis, sobre a avaliação, era o termo banheiro. E aí depois você, por curiosidade, vai procurando ali as mensagens e você realmente enxerga isso, né? Cara, ninguém para falar que ah, o hotel é bacana, eu gostei do banheiro. Não, quando o cara comentou o banheiro é porque ele está falando que o hotel é tudo sujo, que o banheiro... Então, mesmo essa árvore um pouquinho feia, aparentemente, ela às vezes pode te dar uma visão um pouco diferenciada para tentar tomar algum tipo de decisão. E aqui já um exemplo de algumas mensagens que foram avaliadas dentro desse algoritmo, através da ferramenta Beca, e que o algoritmo previu. Por exemplo, vou pegar um exemplo, isso foi extraído lá, de um conjunto gigante de mensagens, eu peguei, fui pensando mensagens aleatoriamente, do mesmo jeito que eu peguei essas aí aleatoriamente também, só explicando rapidamente, a gente tem a mensagem ali, o segundo campo onde está escrito atual, a segunda coluna, desculpe, onde está escrito atual, tem uma interrogação ali, essa interrogação significa que eu estou pedindo para analisar essa frase, o algoritmo, toda vez que encontrar essa interrogação, eu estou pedindo para ele o que é isso, dá uma olhada nessa frase e me responde o que é isso. E a segunda coluna é o resultado do algoritmo, é o que ele previu para aquela frase. No caso, nós rotulamos que 0 é negativo, 1 é positivo e 2 é neutro. Então, toda vez que aparecer ali, ele aparece ali aquele 2 pontos, né? 3, 2 pontos, 2. O primeiro número ali é só uma sequência, 1, 2, 3. E o segundo número ali, o primeiro número da classificação é 0. Que é o negativo. O segundo número da classificação é o 1, que é o positivo. E o terceiro número da classificação é o 2, que é o neutro. Por exemplo, a primeira frase ali, ele colocou ali, alguém postou lá em algum momento, enviei uma mensagem, aguardo resposta. A gente olha para isso, eu também considero neutro. E ele previu ali como neutro. E ali, aquela última coluna... O algoritmo ele também responde isso, né? O quanto ele acha que aquilo está certo. Ele tem uma distribuição. Aí tem três coluninhas ali, né? A primeira, 0.1, é relativo ao primeiro, que é o zero. O segundo é relativo ao segundo número da lista, que é o 1. E o terceiro seria o 2. Que é o negativo, que seria o terceiro número dessa lista que nós colocamos. Então ele tem uma assertividade, a gente não tem ali pode até ser que ele entenda que com 100% de certeza, que jogue 100% de certeza que eu acho que isso aqui, eu tenho certeza que isso aqui é negativo, positivo ou neutro, mas tem uma margem boa, tem uma margem bacana. Dentro desse ambiente de data mining, a gente trabalha com margens, a gente não tem a 100% de certeza, mas de repente a empresa está disposta a ter uma pequena margem. A empresa está disposta a uma pequena margem de erro. Por exemplo, acontece com cartão de crédito. As empresas não conseguem barrar 100% das tentativas
de fraude. Mas se o cara chegar a 80%, 90%, está muito bom. Imagina, eu, pô, 10 pessoas tentando, eu consigo barrar 8. Tá bom, então tem essa margem aí. Bom, as ferramentas, que as pessoas estavam perguntando tanto. Está parecendo até macacão de Fórmula 1 ainda, né? Mas vamos desmistificar um pouquinho isso. É, o MySQL, eu acho que dispensa um pouco as apresentações. Acho que é uma base de dados, é bem antiga. As pessoas, creio eu, conheçam ou já ouviram falar, pelo menos, do MySQL. Aquelas outras duas ferramentas ali, o Kettle e o Mondrian, eles fazem parte da suíte Pentaho. Eles são importantes para prospecção dos dados, o processo de ETL através do Kettle, que a gente pega os dados e faz tratamentos, limpezas em logs, enfim. E o Kettle, ele é essa ferramenta de ETL. O Mondrian, ele funciona como um servidor OLAP. E a gente, a partir disso, faz as análises. Inclusive tem uma outra ferramenta para melhorar um pouquinho a carinha dele, que é o Psycho, que dá uma apresentação, um conjunto de gráficos para melhorar a visualização por parte do tomador de decisão. O Java também, eu acho que é outra ferramenta que dispensa um pouco as apresentações também. É uma ferramenta de programação, uma linguagem interpretada, que é bastante utilizada aí no mercado, as pessoas utilizam bastante. O R é uma ferramenta de análise de dados bastante orientada ao público estatístico. Nesse caso aí, essa ferramenta R, ela eventualmente poderia até substituir o Vecna, ou o Vecna substituir o R, mas por que nós utilizamos as duas? Existem algumas análises que eram mais rápidas, são mais simples de ser feitas dentro do R. Por exemplo, quando eu estou buscando os tweets, existem algumas bibliotecas que dentro do próprio R, você busca o tweet, ele já limpa para você e você já consegue fazer alguma análise, alguma inferência estatística ali dentro, mas não funciona, por exemplo, as análises do Facebook. O Facebook, ele mudou há pouco tempo as políticas de segurança dele, e as bibliotecas que existiam dentro do R já não funcionam mais em sua plenitude para acesso a dados do Facebook. Então isso já é um impeditivo para você, de repente, fazer explorar ao máximo a ferramenta R. Então a gente acaba lançando mão da ferramenta Vecna, uma vez que nós prospectamos os dados do Facebook totalmente através da API do próprio Facebook, e fizemos isso com Java. Nós pegamos lá as APIs, as chamadas da APIs, e através de um programa trouxemos os dados que necessitávamos ali do Facebook, colocamos, armazenamos dentro do MySQL e fizemos as análises. Aquele D3 é um conjunto de gráficos. São uma ferramenta visual, puramente visual, de gráficos, de nuvem de tags. Vale muito a pena as pessoas darem uma olhadinha depois desse site D3, eu não vejo ser tão utilizado. É livre, é aberto, as pessoas podem ir lá, modificar o código, observar. É muito bacana mesmo esse D3, ele tem um apelo visual bem grande e são facílimos de se usar. Modificar o código em que linguagem? Java? Tem muita coa em JavaScript ali, ele é essencialmente JavaScript, inclusive o nome dele é D3.js, JavaScript, essa ferramenta. E ali reconheço um over-engineering ali, que é o uso do Hadoop. Por quê? Dentro das análises que fizemos, o corpus, a quantidade de mensagem, não foi tão grande. Os Correios, por exemplo, essa análise de 2 meses que nós mostramos ali, eles tinham 1.671 mensagens. Então, são poucas. Uma máquina comum consegue processar isso. Mas eu já tinha um ambiente Hadoop montado e achei interessante agregar isso, porque um perfil, por exemplo, de um político, uma Dilma da vida, por exemplo, tem muitas mensagens ali. Então, isso começa a pesar muito. Então, é importante lançar mão de uma ferramenta como o Hadoop
para poder alavancar a rapidez com que você vai conseguir fazer o tratamento das mensagens, a limpeza, enfim. E aquele porquinho ali é o Pigger, que é uma ferramenta que está ligada ao Hadoop. O Hadoop tem uma cara muito feia. Ele é ruim de se trabalhar com ele. São linguagens de comando bem rústicas mesmo. É bem estranho. Então você geralmente coloca alguma coisa por cima. Semelhante Hadoop, ele é meio gigante, né? Tem várias ferramentas. Optamos por Pig. O Pig, ele funciona, é um interpretador, mas é como se fosse uma linguagem de programação, onde você vai dando as instruções e ele se vira para fazer chamadas por Hadoop, para ele distribuir o processamento que você quer. Vale a pena para melhorar um pouco a cara do que você está lidando. O Hadoop, ele é um pouco complicado. Então, o Jansen comentou dos 1.600 comentários aí que a gente classificou, né, no braço para montar nossa base de treinamento e a partir disso aplicar nos outros comentários. A nossa ideia inicialmente, quando a gente foi convidado pela Cláudia, ela era fazer isso em cima do perfil do Serco. Só que sim, o perfil do Serco tem muito pouco comentário. E isso não é ruim, na verdade. Se tivesse muita gente reclamando, estariam vários comentários. Porque as pessoas, quando o produto chega normal, bom, ninguém fala no Face e fala, ah, legal, obrigado. Agora, quando há problema no produto ou serviço, as pessoas falam mal e tal. Então, a gente tentou fazer uma análise em cima do CERC ou da DataPrev. E tinham muito poucos comentários, não dava para fazer uma análise. E aí a gente pensou, pô, qual é a empresa pública que poderia ter muitos comentários? Aí a gente, assim, passando, né, por uma rua, por Correios. Então a gente partiu para o Correios. Então, sim, e aí a gente viu, né, que tem essa diferença de expectativa, né? As pessoas estão fazendo um tipo de comentário e os Correios estão fazendo propaganda do Pan-Americano. Então há um descompasso entre o que as pessoas estão comentando e o que está sendo dito pelo perfil. Então, eventualmente, o tomador de decisão, ele pode olhar para aquilo e, bom, vamos fazer uma campanha para tentar comunicar melhor, porque as pessoas estão falando desse assunto aqui, eu estou falando de outro, vamos melhorar um pouco essa relação, entendeu? Eventualmente, a culpa do que elas estão reclamando pode nem ser minha, então vamos esclarecer isso, entendeu? Então, essa é uma das possibilidades que o tomador de decisão pode ter com essa análise. Rapidamente passando aqui, gostaria de fazer uma pergunta, volta um pouquinho. Ok. Essas ferramentas, então, para fazer uma análise. Ok, vamos lá passar o microfone rapidinho. Bom dia, Carlos Eduardo, da SubCD. Para fazer uma análise dos dados, por exemplo, das coisas que você mostrou até agora, né, das análises que foram feitas, você precisa trabalhar com todas essas ferramentas que estão mostradas aí. Uma é de ETL e a outra funciona junto para analisar mensagens, ou depende de que rede social ou do que você vai analisar. Obrigado. Depende de tudo. Ok. Bom, por exemplo, houve redundância, como eu falei ali. Tanto o R quanto o VEG, o R ele até pode substituir, mas dependendo da rede social, acaba ficando mais fácil ou mais dispendioso utilizar uma determinada ferramenta. O Twitter é bem fácil de você trabalhar dentro do R. Então você pode fazer essa prospecção de dados ali dentro. Agora você também não pode tentar fazer um reestudo de todas essas ferramentas, aglutinar determinadas ferramentas, transformá-las numa só? Que aí você teria uma produtividade bem maior de análise, de coleta de dados e tudo. Fazer uma aglutinação de tudo quanto é coisa sim, importante. Fazer uma... cada ferramenta e juntar numa só, numa única ferramenta. Sim. Seria um processo de desenvolvimento grande, aí você montar uma ferramenta para tudo isso. Tem algumas coisas que já estão prontas e a gente lança a mão. Mas quem fizer isso vai ter um... Sim, sim. Sim. Concordo que é um pouco... O trabalho do cientista de dados, ele ainda é um pouco nebuloso nesse sentido. Você precisa ficar sempre lançando mão de uma ferramenta que vai até a página 20, e da página 20 para frente eu preciso pegar uma outra ferramenta. É um pouco tortuoso ainda.
No caso, Jansen, olhando aqui as ferramentas, nós temos o Kettle, que é na área de ETL, Mondra, para apresentações, como você falou, o Lab, são ferramentas especializadas. Sim. Então, dependendo do que você quer desenvolver, em vez de você desenvolver uma solução, você vai lançar a mão. Você tem software livre, tá? Que são ferramentas que já têm destaque no mercado naquilo que elas fazem, e vai aplicar no seu projeto, diminuindo seus custos. Entendeu? Tanto para a obtenção do resultado, tá? Como um investimento para a start da solução. Tá. Todas essas são software livre. Todas? É, todas. O GAP, o GAP eu já havia mencionado, eu não falei agora, mas é a ferramenta da análise de grafos, especializada em grafos. Então, quando você vai fazer uma análise de grafo, é interessante fazer os agrupamentos, a análise de centroides, enfim, para te dar essas informações. Ok. Pessoal, bom dia. Meu nome é Jorge Ferreira, trabalho na empresa Delphi. E eu gostaria de falar a partir desse gráfico, porque a parte que eu mais atuei no trabalho foi na parte prática mesmo, no desenvolvimento do portal que foi construído para que o usuário final pudesse fazer acesso aos dados, fazer suas análises, utilizar uma ferramenta OLAP para visualizar os dados mesmo e construir gráficos. Basicamente, 80% foi Pentaho. 80% era suíte Pentaho. É PDI, Mondrian, Workbench e toda a suíte da CETUS, que é uma suíte desenvolvida por um português e disponibilizada gratuitamente para o pessoal. É tudo open source, toda a plataforma. Aqui a gente fala da parte, como a gente começa a fazer o ETL. A primeira parte é utilizar a API do Facebook. A gente teve que desenvolver um stepzinho novo lá no PDI, porque ele, além dos steps disponíveis por padrão default que vem com a ferramenta, você também pode construir em Java mesmo e disponibilizar o seu step lá dentro e até distribuir para a comunidade. Tem um linkzinho lá do Marketplace que você tem inúmeras opções de steps que não são default, mas que estão disponíveis para você utilizar. Inclusive, até recentemente lançaram o step do R. Nós não tínhamos esse step na época, então desenvolvemos a parte. Mas agora já tem um stepzinho que alguém desenvolveu e disponibilizou lá. Então, para fazer essa integração com R, agora é bem simples. Só você baixar esse step e colocar o que você quer que o R faça ali dentro que ele desenvolve. E começou sendo feita a extração pelo Facebook 4J, que é a API que está disponível para a gente conseguir captar os dados. Desenvolvemos esse step novo. E por ele, a gente diz lá quais são os dados que a gente quer que sejam extraídos, o nome do comentarista, o texto do comentário, tem inúmeras opções. A gravação foi feita no MySQL, foi o banco utilizado. A ferramenta de ETL, qual foi? PDI. Foi lá que a gente criou um stepzinho novo para poder fazer. É o Kettle, PDI, Kettle, tem vários nomes. Spoon. Aqui está a representação dessa primeira parte. A gente criou esse step novo que é o busca post e ele grava numa tabela, que é o post dentro do MySQL. Aqui, se vocês verem onde está destino, a gente definiu SQLite. Por que SQLite? Porque não tinha como a gente fazer a gravação direto no MySQL que estava... A gente desenvolveu isso no onde eu trabalho. A gente utilizou o banco de lá. E como lá tem uma restrição, a gente consegue acessar o Facebook, não conseguia fazer extração direto no MySQL. Então a gente utilizou o SQLite só como um passo intermediário. A gravação foi feita no SQLite, a gente levava no pendrive o SQLite para lá e daí a gente fazia extração para dentro do MySQL. Mas entenda-se o SQLite como o MySQL. Mas isso não chega a prejudicar o resultado não, final? Não, é só um passo intermediário. Só atrasa um pouco. É, porque a gente não conseguia fazer o link direto, então a gente teve que cortar um caminho ali. E a empresa não enxerga isso, né? Quer dizer, não. No caso, foi um trabalho de pesquisa dele. Não, sim, eu sei, mas eu digo, a empresa poderia estar tendo uma visão melhor sobre isso. Ah, sim. Para não atrapalhar o trabalho de vocês. Sim. Ah, sim. É, mas como era um... Até para ela usar de outra forma mais produtiva. Deixa eu só fazer um comentário.
No caso, isso que você está comentando serve até para o SERPRO mesmo, entendeu? Porque, por exemplo, às vezes a gente quer fazer uma pesquisa, desenvolver uma solução, muitas vezes a gente começa pela nossa estação de trabalho. Então, esses colegas aqui, a empresa dele faz a mesma filosofia que pratica aqui no SERPRO. Determinadas coisas a gente não acessa, tanto impacto no trabalho, no desenrolar das atividades no nosso dia a dia. Mas eles ali, o que eles fizeram? Eles, de casa, acessaram os dados, carregaram isso no pendrive e levaram para dentro da empresa para poder usar o processamento lá disponível. Tá bom? E nesse passo inicial, a gente carregou tanto posts quanto comentários, quanto as respostas dos comentários. Porém, as respostas não foram utilizadas, entendemos que o escopo ficou muito grande. Quando a gente trabalhava só com nível de comentário, a gente estava na base de 1.600 a 2.000. Quando pegamos as respostas, foi para mais de 10 mil, ficou um escopo grande. E para lá para a orientadora do trabalho, ela achou demasiado. Então nós nos limitamos aos comentários. Bom, isso é uma aplicação real de utilização dessas técnicas, né? Isso vem do ambiente do meu trabalho, está sendo utilizado lá no jornal. E há uma tomada de decisão com base nessas técnicas que foram explanadas aqui ao longo da palestra. Essa interface aqui que a gente está vendo é de quais ferramentas? Por exemplo, a gente tem o uso aqui de... Por acaso aquele Trimap, que é essa ferramenta ali, que tem um mapa com as cores e tem um roxo bem forte ali, com uma área, um mapa em árvore. Ele foi feito com o Google, que também tem algumas ferramentas interessantes, gratuitas lá. Você faz uma chamada na API, joga os dados e ele te retorna esse tipo de ferramenta. Aquilo ali é interessante, porque você tem uma visualização. A área te mostra uma informação, ou seja, o tamanho daquele quadrado, daquele retângulo, te mostra uma informação, e a cor, a intensidade da cor te informa outra. Então também é uma forma interessante de visualizar. Ali dentro, por um acaso, a gente consegue enxergar ali as matérias que estão bombando, que está tendo muito page view, e a gente consegue observar também o número de compartilhamentos daquelas matérias. Então, são duas informações que estão sendo mostradas ali e através de uma ferramenta gratuita do Google, bem simples de utilizar. A nuvem de tags ali, por exemplo, foi utilizado D3, os gráficos foram utilizados D3, a gente faz uma chamada ali também, a API do Facebook, tem uma chamada ali, a API até do Pinterest também, para saber o número de pessoas que tem. E qual o tipo de decisão que a gente toma com base nisso aqui? O editor, ele de manhã chega lá e olha para ver a performance das matérias, como elas estão performando. E com isso, ele consegue ver se faz sentido colocar dinheiro ou não para promover aquilo como post dentro do ambiente de rede social. Agora, vocês têm um quadro, uma matriz que identifique para cada ferramenta dessas quais são os tipos de informações que cada uma delas trabalha? Pronto, não. E os dados? Podemos é interessante. Sim, podemos fazer essa troca de ideias. Essa troca de ideias que a gente pode estabelecer aqui é importantíssima. Não tem algo pronto para mostrar aqui, mas pode ser feito se vocês solicitarem, pode entrar em contato, enfim. É bem tranquilo isso. E nessa primeira tela aqui, ele consegue ver as matérias que estão tendo mais page views, enfim, elas que estão bombando mais, aparecendo mais. E nessa segunda tela, ele tem um detalhamento um pouco maior ali do que está acontecendo com a matéria. Então, um pouco difícil de ver ali, mas tem um gráfico ali em cima que mostra... Aí tem algumas métricas nossas, receita da casa, mas a gente leva em conta não só os page views, mas como social lift, que é um tipo de métrica, e ali no meio tem algumas contas ali que é o tempero do chefe, né? Para poder saber se a matéria está performando bem ou não. E conforme aquele gráfico ali tiver, a informação que aquele gráfico der, o editor olha e vê se a matéria vale a pena colocar dinheiro. E também leva como base o que as pessoas estão comentando. Como está vendo, qual a repercussão da matéria? Diga, Cláudia. O gráfico ali, a parte em vermelho significa o quê?
A cor desse gráfico aí está simbolizando o número de compartilhamentos. Uhum. A área do gráfico está simbolizando o número de page views. Uhum. Então, quanto mais compartilhado estiver sendo, mais escuro é a área. Mais escura é a área. E quanto maior for, maior o número de page views, mais ela está sendo acessada. Então, de repente, eu tenho algo que está bombando muito, que está gigante ali, mas o número de compartilhamento está muito baixo. Então, vale a pena dar um estudo aí. As pessoas estão acessando, mas não estão compartilhando. Será que, de repente, vale a pena eu promover? Enfim. E o outro mostra ali uma possível tomada de decisão, que é observar a repercussão da matéria através ali da nuvem de tags e observar aquele gráfico para ver se vale a pena promover isso dentro da rede social, colocar dinheiro para promover aquele post ali. E com base nisso, o editor vai tomando as suas decisões ali, se coloca ou não o dinheiro, se sobe mais ali a matéria dentro das páginas, enfim. Então, não sei se vocês notaram, né? A gente está falando de redes sociais, a gente falou de Twitter, Facebook, que a gente podia fazer uma análise em cima desses comentários. Mas podem ser também em cima de mídia social, de um jornal online, Globo, JB. Por quê? Porque enquanto no Facebook, né, no Twitter, você tem um post, né, e tem os comentários, no jornal, por exemplo, é bem parecido. Você tem uma matéria e os comentários sobre aquela matéria, um artigo e os comentários sobre aqueles artigos. Então, a gente não está restrito só à rede social. Na verdade, a gente pode até encarar o Facebook como uma mídia social, porque ele vende. Né? Tá. Bom, vamos fazer rapidamente aqui só uma demonstração bem rápida, mas a gente já encaminha para a conclusão da demonstração, da palestra, da explanação, de que, ainda que associado a algumas incertezas, como eu mostrei ali do algoritmo, ele, quando você faz a análise ali dos termos, das palavras, das frases, se é negativo, positivo, né, o algoritmo ele retorna ali um percentual do quanto ele acha que aquilo ali é neutro, é negativo, é positivo. Ou seja, há um grau de incerteza associado. Esse erro ele pode existir, ele pode classificar errado. Isso faz parte do data mining. Esse erro, o cientista de dados lida com isso. Você sabe qual é o tipo de margem? Não, depende do... Esforça-se ao máximo para tentar chegar ao 100%. Não chega, é difícil, não dá. Você trabalha com dentro do aceitável. Quando você monta um modelo em que, eventualmente, 80%, depende do quanto a organização está disposta a trabalhar. Então, eventualmente, um modelo em que você chegou aqui, ele está pescando 80%, 90%, então ele passa a ser aceitável. E isso, o pessoal de estatística, de análise de dados, cientista de dados, ele... Então, essa margem é tipo aleatória, mais ou menos. Não, é uma margem aleatória. A gente sempre procura se aproximar do máximo possível. Geralmente, o que se vê por aí é que algo, por exemplo, uma determinada aplicação, como eu citei lá do cartão de crédito, você chegar a 80 e poucos por cento, é muito bom. Já sei, mas a margem foi 77%, não foi isso? Esse, por um acaso, o dos Correios, se eu não me engano, chegou a 77%. Quase 80%. Então, a gente tem que ver que isso é mutável, porque assim, a gente acertou muitos positivos, porque os positivos estavam falando, por exemplo, dos atletas, das medalhas. Então, passou o PAN, a gente pode não ter tanto acerto assim nos positivos. Então, isso a gente tem que estar buscando sempre. Não é só parar, parou ali, não, a gente tem que estar, e aí, ainda continua 70%? Continua 77%? Pronto. Isso, a base é mutável. De tantos em tantos tempos, você precisa pegar uma amostra nova para poder, com base naquilo, fazer as suas predições. Tinha pegado na Copa? Não, na Copa não chegamos a pegar. Provavelmente o pessoal ficou um pouco revoltado com o resultado ali, com 7-1. Deve ter tido ali uma enxurrada de negativos ali. Foi um mar de negativos. Pessoal, eu vou só mostrar para vocês como ficou a nossa
a cara final da tela para consulta dos dados. A gente desenvolveu um portal. É, pode confirmar. Porque esse é um ambiente de desenvolvimento e o certificado ele é autoassinado. Ele não... Não, tem que. É porque é Firefox. Tenta 20, tira só o 10 no final. Tirar o 10? É, coloca só 20 ponto e o restante. Isso. Tá, esse foi. Agora eu acesso daqui? Tá. Como é que você acessa isso aqui? Tá, isso aqui. ZP. Não sei se vocês reconhecem, mas essa carinha aqui é do LifeRay. Também é uma ferramenta open source. Ela tem a versão Community e tem a versão Enterprise. Nós utilizamos a versão Community. Mas a finalidade dessa ferramenta é só para dar uma interface mais bonita. Porque quando utilizamos o BI Server do Pentaho, utilizamos a versão 4.8, que é uma versão um pouco mais antiga, e ela tinha uma interface bem ruim, é bem feioso mexer por ela. Então foi feito um trabalho de integração entre LifeRay e Pentaho para a gente conseguir o login único e tudo mais. Deixa eu ver aqui, vou pegar um ambiente de corridas para eu fazer a demonstração. Essa daqui é a ferramenta OLAP chamada Cyco. É uma ferramenta também open source, que também, a partir desde maio desse ano, ela já tem uma versão Enterprise que já está sendo comercializada. Mas também só usamos a parte community, e por isso você pode fazer análise dos dados. Foi abastecido um data warehouse com todas as dimensões, fatos e medidas necessárias para aquele trabalho com os comentários. E essa daqui é um outro case, que também nós utilizamos dados de corridas que o pessoal faz lá na empresa. A gente está sempre participando, né? Essas night run, essas corridas que tem na orla ali do Flamengo. E tem até um ranking que a pessoa que tiver a melhor pontuação no final do ano, ela ganha uma viagem, tem uns benefícios. Então por aqui, por exemplo, nós podemos pegar as medidas, a quantidade de participações e quantidade de provas. Vamos pegar a prova. Pelo nome da prova tem aqui, tá vendo? É circuito das estações, etapa inverno, 64 participantes para essa prova. É, Adidas de outono, houveram duas provas, com total de 157 participantes. E aqui é bem fácil a utilização, você vai selecionando as dimensões e medidas e ele vai montando a sua análise ali do lado. Também é possível transformar em gráfico, mas essa tela aqui, faltou a barrinha de rolagem. Tem uma opção nele que você também consegue transformar isso aqui em gráfico. Ao invés de montar a tabela, você monta os gráficos e conforme vai atribuindo dados, o gráfico vai se modificando. Esses dados foram alimentados de onde? Esses dados aqui são internos nossos lá da empresa. Estão num banco interno? Estão no banco, isso. Aí tem aqui um dashboard bem elaborado. Com o pessoal, a velocidade média, os pontos que ele possui, o passe. Essa imagem aqui era uma foto do participante.
E tudo isso foi desenvolvido com Pentaho. Tudo open source, tudo código aberto mesmo. Atualmente, uma coisa que preocupou a comunidade do Pentaho foi a aquisição pela Itachi. Acho que tem uns 2 meses que eles anunciaram. E o pessoal ficou meio preocupado. Será que vai continuar essa ideia de comunidade e tal? Eu fui num evento no Pentaho Day que tem 1 mês e meio, aconteceu em Curitiba. E foi um representante lá da Itachi. Segundo eles, permanece. A comunidade vai permanecer forte. Porque a preocupação é hoje, se você para comparar Enterprise com Community, não tem grande diferença. É basicamente a mesma coisa. A única diferença que impacta é essa ferramenta OLAP. Porque aqui nós utilizamos o SIPO, mas na versão Enterprise do Pentaho, quando você adquire, vem uma ferramenta chamada Analyzer. E essa ferramenta ela é bastante legal. Beleza? Então, agradeço bastante aqui. A gente ainda deu um overview rápido aqui do uso do Pentaho, mas muito obrigado pela atenção de todos os senhores. Prazer enorme. Eventualmente, qualquer pergunta, estamos abertos a recebê-las. Fiquem à vontade para enviá-las. Até a apresentação também está disponível. Depois eu vou passar para a Cláudia, que organizou, para disponibilizar o endereço, tudo, e vocês podem acessar a apresentação. E sintam-se à vontade para entrar em contato com a gente através desses contatos aí. Eu, Jânio Oliveira, o Marcelo e o Diogo. Muito obrigado a todos os senhores. Valeu. Nós queremos primeiro dar parabéns ao Diogo, ao Marcelo e ao Jânio pela excelente apresentação e pela oportunidade de nos fazer conhecer esses aspectos técnicos que eu, no caso, não conhecia, né? E tornar isso mais público, né? De forma que algumas pessoas na nossa empresa venham a se interessar por isso. Quero também agradecer a presença de todos e, mais uma vez, e principalmente, agradecer a nossa colega Cláudia, que nos trouxe esses excelentes profissionais e nos proporcionou esse momento técnico inigualável, né? Uma coisa que nos enriquece muito nos dias de hoje. Ok, muito obrigado a todos. Nossa apresentação está encerrada. Tenham um bom dia. Obrigado pela atenção. Muito obrigado. Não conhecia nada disso. São os aspectos que às vezes o tomador de design está muito acostumado a olhar para o número e não vê o aspecto social.